Rapaziada, velho, estamos indo embora da casa dos bichos pra ir pra Amazonas. Rapaziada, foi muito da hora ter ficado aqui na casa do Richard. Mas agora, meus amigos, meu Uber chegou e eu estou indo. Valeu, mano. Lá no aeroporto. Bora, rapaziada. O bagulho vai ser brabíssimo. A viagem não acabou, está apenas começando. E, mano, de verdade mesmo, já achei incrível, mano. Já vi vários bichos, peguei na cobra, peguei na aranha. Valeu, Gui. Mano, bora, bora, bora. Opa, bom? Eu trago muita coisa, né, Gui? Tijolo, saco de cimento, um bloco de pedra. Um bloco de pedra. Não, concreto, né? Claro. Tá pegando? Eu vou na frente. Tá bom. Bom, rapaziada, acabamos de chegar aqui no aeroporto de Guarulhos, aqui em São Paulo. E, velho, juro, a gente pegou um trânsito pra chegar aqui, meu parceiro. Mas um trânsito. Vocês não estão ligados. Que eu pensei que a gente ia chegar atrasado pro nosso voo. Imagina os moleques que lá em casa, que nem saiu ainda. Nem saiu ainda. Eu não duvido nada, Box, se eles não perdem o voo, hein? E eu já tô dentro do aeroporto. E eu também. Gente, sempre que vocês vão andar de carro, usa a cinta no banco de trás também, hein? Né, Boca? É, se a hora que estiver chegando, esse portão. É, ué. Ah, tá boa. Aí eu paro aqui, só vou pegar essa portaria aqui. Praticamente, só vou tentar de carro com o guichê. E cast, gente. Beleza. Demorou, meu Deus. Partiu, partiu. Rapaziada, ou foi 1h30 de Uber. Mano, foi tipo uma viagem que a gente fez de carro. Mano, é muito demorado aqui em São Paulo, rapaziada. Eu sempre tenho que me acostumar um pouco com isso, porque... É, isso aí tem o vaso do Arguila. Na Arguila que entra no avião, assim? Entra, aham. Porque não tem... não tá nada. Isso aqui é o que carrega o concreto? Esse aí é minha. Bom, rapaziada, então chegamos aqui. Somos o primeiro comboio a chegar no aeroporto. Mano, eu acho que é aqui que tem que fazer as coisas, hein? Despachar a mala tudo aqui, será? É fila pra tudo nesse lugar, né, mano? É fila pra todo lugar, tipo. Eu acho que é lá, hein, mano? Ali, ó, Latam ali. Aqui eu acho que é pra comprar a passagem, essas coisas. Vamos ali. Gato, sabe quanto que deu essa corrida? Quanto? R$170. R$170? É. Nossa. Vou mandar tudo pra vocês, seus safados. Mano do céu, cheguemos. Vamos comer alguma coisa daqui a pouco? Você quer ficar nessa linha VIP? Aham. Vamos. Nunca fiquei nessa linha VIP. Horas, nunca fiquei. Tchau, minha mala tá indo embora. Minha mala tá pesada, hein? Meu amigo. Ó, agora vocês vão embaixo da... Vai da porta embora, do campo e mostra o... Tchau. Lugar que faz pagamento. As coisas eu já deixo lá, né? Tá. Obrigada, gente. Obrigado eu, hein? Tchau, tchau. Mano, eu despachei minha mala. E minha mala tá com 22 quilos e o máximo era 23, aí. Aí eu falei brincando que tinha um saco de cimento. A mulher falou assim... É verdade? Tipo, cimento não pode. Eu falei, não, brincadeira, que tá pesado. Pode levar 10 quilos. Só a mala tem 4? É, velho, a minha mala é pesada. É, puxa, comprar uma sacolinha. É, ué. Mano, tá dando tudo certo. Ah, tem que pagar agora? Demorou. Tem que pagar a mala. Bom, rapaziada, tudo deu certo. Viemos aqui no Subway, pegamos já um lanche brabíssimo. Os meninos, a gente acabou de ver que acabou de chegar ali. O Renato, mano, já subiu, pegou o Subway dele. Mano, muito bom. Ele foi comer feijoada. Ah, foi. A gente aproveitou pra pegar um lanche, gente, porque como os próximos dias é tudo na Amazônia. Amazônia, né? Amazônia ou Amazônia, se fala, não sei. Os dois, tá certo? Floresta, Amazônia. Floresta, Amazônia. E Amazonas. Dado lugar. É, lá só vai ter planta e bicho pra gente comer. O Richard falou que não vai comer largato, então... Vamos aproveitar e comer um lanchão antes de ir. Mano, lá não vai ter não, fi. Tem. É barco.
mano, comer. É uma delícia, mano. Olha lá, rapaziada, chegou a tempo. Brunão, Renato e o Thiago. Deu tudo certo. Eu pensei que vocês iam perder o voo, filho. Eu ia. Quase que o Thiago perde o voo. Mas a turma toda se reuniu. Já terminamos de comer também. Agora, mano, só pegar o avião e viajar para a grande floresta amazônica. Salve, rapaziada, chegamos. Onde que nós vai sentar, Thiago? Tamo juntos, é nóis. Vamos. Eu sou 20. Acelera o passe aí, Thiago. Eu sou 20D, você é do meu lado, pai. Ah, então tô com você. Ó, o Bruno voltou, deu certo? É, mano, quase que eu perdi a carteira. Nossa, imagina, você é burro, hein? Aí, meu 10, chama. Aí deu certo, hein? Bora. Tô aqui com você, Ana. Eu sou. Do seu lado, nossa, cara. Esse moço arruma um lugarzinho pra minha mala. Fiquei cego. Já vem que vou na janela essas viagens. É? Bom demais. Pega o meu clipezinho se você quiser. Eu quero. Cheio. Eu ia aqui no 19, mano. Ó. Eu ia aqui no F. Eu acho que esse bilhete. Moça, deu certo aqui, ó. Eu acho que você senta aqui, ó. Tranquilo. Não vai. Thiago, dá muito trabalho, mano. É a pérola. Big mala. Ô, Pérola Reis, vamos parar? Chega. Chega, Pérola. Ô, Pérola Reis. Para quieto. Mano, olha o Thiago fazendo Pérola Reis, mano. Pérola, vem pro seu lugar, Pérola. Sai daí, Léo. Ué, você dando certo aqui. Não, eu quero ir aqui, vai vir. Tá. É só se você tá aqui? Mano. Essa aqui é uma carteira. Os caras dando confusão. É, o Thiago quer ir comigo agora. Não, você ronca. Calma. Ai, mano, top demais essa viagem. Ai, ai. Foi demais. Ai, mano, o Thiago chegou lá, a gente começou a brigar com o cara, que ele tinha direito a uma vaga no espaço aqui. Brigou e tá calmado. Não, você viu, não passa não vem, viu, Pérola? O quê? Próxima vez você vai ficar de castigo. Olha no meu olho e fala isso. Próxima você não vem. Eu não quero. Mano, partiu, a gente vai viajar agora. Passa lá em Brasília, depois lá pra Amazônia. Essa função que eu fiz aqui dentro, assim, deu calor aí. Que bala pesada. Ai, Thiago, joga um fone no meu peito aí, meu. Parece que tá suando. Óbvio que eu tenho boletim de ocorrência. Rapaziada, o avião está quase subindo. Mano, tô gravando aqui da câmera do Renan, porque... Tá gravando? Tá claro. O Thiago tá gravando da minha câmera, tá gravando a sua câmera, tá gravando lá fora. Ah, rapaziada, subiu. Vai ralar a placa, quer ver? Pra pegar um fogo, viu? Gente, foi feito. Chegamos já, rapaziada. Os caras ficam zoando um outro de acessório. Vai sair dele. O começo do vídeo dele falou assim: que ia dar tempo de brigar e ia dar tempo de voltar a amizade. Verdade. Fala que você vai dormir com o Thiago de novo. Ô, Thiago, você vai dormir no meio. Eu, Renato e você, mesmo quarto. Chegamos, rapaziada, aqui em Brasília agora. Vamos esperar o próximo voo pra ir. Já falei, mano, pra Amazônia. Fala, se não é Léo Marrone de Mandelão. Funkeiro na situação da parada. Rapaziada, o Thiago Reis, mano, representou aqui, mano. Você tá de boa? Com belo gole. Mano do céu. Enquanto a gente espera o próximo voo chegar, a gente parou aqui e falou, mano, por que não, né, começar a nossa noite já tomando um drinks? Dois drinks. E a gente já está como? Drinks. Rapaziada, mano,
Ei, Thiago, mano, é por isso que eu e o Thiago nas viagens a gente se destaca, porque a gente é diferenciado. Mas tem estilo. Gente, os moleques, mano, foi comer ali um McDonald's, tá ligado? Isso aí lá, fica lá chatão. A gente aqui, mais legal, já ficou pra cá. Aqui é a turma dos descolados, tá ligado? Ninguém se junta aqui. Aqui, mano, ó, seguinte. Estamos aqui nos stories. Nossa, você vai postar isso aí agora? Você não pode ainda. Por quê? Porque eu não soltei o vídeo. Meus amigos aprenderam a andar de flyboard. Ah, mano, eu andei de flyboard, rapaziada. Mano. Eu até voei, mano. Voei de flyboard, rapaziada. Só que o Thiago ainda não postou o vídeo, eu não posso postar. É, não pode. É isso aí. Mano, é muito legal, velho. Isso aqui é sensacional. Eu voei, Thiago. Chegando do Amazonas, primeira coisa que eu vou fazer... É levar a Nath pra andar. Ela quer? Ela quer muito, mano. Mas ela vai, então. Mano, eu juro, velho. Eu quero andar muito. Eu quero ir mais alto. E tentar virar o 360. Vamos fazer o seguinte, então. No seu vídeo. Vamos chegar, marcar tudo, combinar. Vamos fazer um churrasco. A Tamires, Pela. Todo mundo, descer lá embaixo. Montar o Firebird e voar. Tô com você. Editor, separa essa take aqui, ó. Porque no dia que acontecer isso, você vai pegar essa take e vai colocar no vídeo. Então, mano, isso vai acontecer. Vai acontecer. E no dia que nós fizer isso, eu vou gravar e essa take desse vídeo vai estar lá. Exatamente. Demorou. Mano, tá ligado, editor? Se vira. Se vira. Já deixa colocado assim, Flybird churrasco. Um dia vai acontecer esse bagulho. Churrasco. Gente, já já vai chegar nosso voo. Nego, a gente tem que ir daqui 20 minutos ainda. 20 minutos? Ó, vou mostrar pra vocês. O nosso embarque aqui, rapaziada, ó. 19h35 e agora são... 19h30, ou seja, a gente pode sair por umas 19h40. A gente começa a embarcar, mas olha o tamanho daquela fila lá. É, então. É bem pra lá, mas nós não vamos perder o voo. Confia em nós, confia. Vem comigo que eu nunca perdi um voo na minha vida. Eu acho que é melhor não chegar no horário, velho. Eu sempre voo. Sempre? Sei de tudo. Thiago, vai ter que matar o copo. Vira. Tá louco. Não pode entrar no avião com assim. Se não virar isso aqui, já era. É, já era, já acabou. Vixe Maria. Gente, essa é a hora que divide os meninos dos homens. Vai beber tudo? Não, duvido, viado. Eu vou toda hora que eu tenho do seu lado, mano. Meu Deus do céu. Não, teve que matar. Tô esperando um pouco, tá, o avião sair. Vai, já. É a sua vez de mostrar a sua capacidade. Vai lá. Ele consegue. Vai. Thiago. Mano. Ai, Jesus. Aí você fala assim, por que os vídeos no YouTube não monetizam? Cadê o avião muito? Ai, jogou o copo fora aqui. Vai chupar uma balinha. É, chupar uma balinha. Por que você quer tirar sua balinha? É só isso aqui que precisa? Chupa balinha. Vamos nessa? Vambora. Então vamos então. Rapaziada, chegamos aqui no grande ônibus. Partiu. Né? Bora. Vem com o seu acerto, Léo. Pera aí, Thiago, deixa eu pegar você aí. Eu também tô. Ei, viado, eu sou 33C, viado. Vai, acelera esse passo, Maria. Eu não queria pegar tanto isso de bala. Nossa, tá mó ruim essa bala. Tá muita bala na boca. Tô com umas 8 tic-tac, viado. Cheguei! Rapaziada, vocês não tá ligado. Você tá louco. Não. Só um pouco, viado. Nós matamos um copo chegando. Legal, hein, mano. Essa viagem que o Renato escolheu. Vocês sabem que tem tratamento pra alcoolismo, né? Vocês sabem que tem tratamento pra chatismo, né? Nossa! Ô, vamos acontecer, Thiago. Você tá de boa? Aham. Eu também. Demorou. Cobre o nariz com a máscara, por favor. Ih! Tomou fumando a Carolina. Olha o cachá dela. Aí, gente, chegamos. É, não perdemos o voo.
Yes. Ah, pena, podia entrar até 8h15. Eu tô ligado, bate aqui, tô no barco. 8h15, dava tempo de beber. Tudo culpa do Thiago. Fala se não é o Thiago louco na situação. Vlog de 2 horas? Nossa, mano, o Thiago levou um fumo. O Thiago levou um fumo. Tava com a máscara, tipo, não dá pra ouvir. Fala baixo. Calma, calma. Não. Nossa senhora. Tem nervoso, hein, mano. Gente, esse foi o voo mais demorado da minha vida e que a gente deu mais risada na nossa vida, mano. Você passou vergonha no crédito ou no débito? Ela me pediu desculpa. Ah, duvido. Ela conversou com nós. Ela falou, é você, desculpa. Falou sim. O fumo foi perto de nós, mas desculpa, foi longe. Ah, vai pra lá. É, chamou nós. Vamos ver eles não, Thiago, vamos embora. Esses caras. Ela errou, eu não podia ter feito aquilo. Ela errou. Só porque eu tô falando alto, eu sou um paguei pra tá ali. Eu sou um paguei pra tá ali. Gente, foi nervoso, mano. Tá, me explica comigo, porque às vezes eu falo alto. Onde que nós vai agora? Na saída, vambora. Gente, chegamos. Mano, foi legal demais aí. E agora chegou a grande hora, mano, de ir pra selva, tá ligado? A gente vai chegar agora na floresta. Ah. Levou um fumo que tá ardendo até agora. O cara já tá falando de outra coisa, já. Nossa, toma esse escorrega aqui que cai também. Mano, então parte floresta. Mano, é, mano, vai pra Amazonas. Eu já tô na Amazonas. Não, nós vai pra floresta agora dele. Ah, tá. É, agora pro hotel, sabe, né? Não vai dormir pro hotel? É. Hoje tem internet, amanhã já não tem mais. Eu não sei. Mano, eu já nem sei aonde a gente vai mais. O Narga não ter quebrado, mano. É? Não quebrou não, né? Ô, Boquinha, tá aí o Narga com você hoje, né? Não. Tô com você hoje à noite, tá ligado? Ah, tá. Eu sei, Renato, mesmo quarto. Não. Eu sei. Tem computador, não? Acho que tem. Não, mas na pet. É, ué. Ali tem. Aqui é 4 vezes maior que Londrina. É, aqui é top. Aqui tem. Se não tiver uma tabacaria, pode fechar também. Isso é de meu parceiro, nós veio calçando de avião. Oh. O Thiago foi muito louco. Olha que ideia aqui, meu parça. Já tomei um golada. Não sei se eu consegui. Não, mandaram me dar um recado pra mim. A própria boca. O quê? Você acredita? Não, não é de Latam. Não é de Latam. Olha, qual é que não acredita? Vou contar várias histórias. Eu vou contar uma história de quem eu conheço da Gol, que você não acredita. O quem? O dono. O filho do dono. O filho do dono. Nossa. Ou aquele brother, muito louco? Brother. É você tá ligado? Eu tô ligado, eu sei. Quer falar com ele? Nós vamos falar com ele. É mesmo? Nós vamos falar com manda ele. Manda ele vir pra cá. Não, manda ele vir pra cá. Na Netflix lá, o Léo fez a... Eu sei que... É verdade, Léo? É mentira. Não, sai fora. Não acredito, não sei. É verdade. Não sei, não rixa, ó. Filho do dono da Gol. Ah. Você nunca viu essa história? Ah, eu não vou... Não... Ó, rapaziada, chegou um monte de gente pra tirar foto com nós. Falando sério. Olha, Boquinha, eu não vou acreditar no você não, mas se tiver for verdade, depois eu acredito. Um monte de gente. Quebrou o narguile? Quebrou. Quebrou? Quebrou o narguile. Não. Ah, você mandou. Não, não acredito que quebrou o narguile. Não é que eu não posso quebrar o narguile. Mesmo que não ia. Ai, meu Deus. Ah, não é muito importante não, pode deixar aí. É só do Renato, só. Mano do céu. Olha, vai aparecer meu vídeo aí, a rapaziada tirou a foto, manda um salve. Deixa eu ver essa neném. Ai, neném aí, gente. É, a neném veio conhecer o Léo. Mano, veio geral aí. Obrigado pela recepção. Onde que nós está aqui? Amazonas? Manaus. Manaus. Feliz por vocês estarem aqui. Obrigado, gente. A gente foi bem recebido aqui. Eu gostei dessa cidade, hein? Deixa o meu amigo ir embora, filho. E aí, tá na boa? Epa, tá de ciúme, né? Uma hora dessa que é mano. Aquele é meu parceiro de gole. Se você ficar com ele aí, nós não vai beber. Que isso, cara? Perdeu. Olha o que eu achei aqui, ó. Rapaziada, chegamos aqui nesse hotel lindo, maravilhoso. E é onde a gente vai deixar nossas malas. Vamos, Thiago, é você, meu lindo. Mano, eu e o Thiago vai ficar no mesmo quarto porque a gente é o único nessa equipe que não ronca. Não. Olha que bagulho lindo, velho. Chama. Bom, agora a gente tá pegando nosso quarto de hotel aqui. Mano, tô louco pra ver onde que a gente vai dormir hoje. E é uma cidade nova pra gente, tá ligado? É bem diferente, mano. Então, tô muito ansioso de verdade. Bem,
Acabou o peso. Acabou, viado. Ilustre, convidado especial. Só agradeço. Muda, estaremos juntos nessa jornada. Se divertir. Dois andares, tá? Aí tá. É clipe de banheiros no fundo. Deixa eu falar um pouquinho. Sim, sim. Tem, é masculino e feminino, mas assim, agora tem uma mulher só, é a dela. Agora vai, eu já vi que ela é da turma, então são dois banheiros, certo? É o único banheiro do Brasil que você consegue, enquanto você tá cagando, tomar um banho. Não existe isso. Aqui existe. Quer dizer, fora o hotel que a gente ficou ontem, que é igual, hein? Muito gelo aqui. Tudo é mantido no gelo, não tem geladeira. Tudo é no gelo. Então a carne no gelo, a bebida no gelo. Então abriu, fechou. Por quê? Nós vamos ficar 3 dias e não tem nada. É o que nós levar. É uma ilha onde nós estamos indo. Ou você leva ou você não encontra, certo? Gelo, então, abriu, fechou. E tem o gelo de beber e o gelo de usar nas coisas. Não tomem o gelo que tá aqui. É o gelo do saquinho. Nós vamos fazer separado, bonitinho, tá? Porque senão vai dar piriri. É, todo mundo que vem aqui esquece, toma um gelo e fala assim, pô, me deu uma dor de barriga. Vai falar que quer comer. Vocês vão comer comida boa. Campeã, não tem tudo feito, a gente cozinha com água mineral. Água mineral tem aqui, ó. Pra beber, água é aqui, ó. Gelo da garrafa, da caixinha de gelo, coisa na bebida, certo? O resto é gelo contaminado. É gelo de rio congelado. Então vocês estão tomando água do rio. No chuveiro é água do rio, tá? Então é isso. Vocês vão ver que não tem. Não bebe água no chuveiro. Toda a comida é feita com tripulação. Esse é um barco familiar. Então, desde o comandante, que é o dono desses dois barcos, até a família, tá aqui a filha dele. Olá. Tá aqui a amante. A minha amante. Eu não gosto que fala, minha amante conta. Essa é a Dulce, essa é a Adriana, o comandante seu Alberto e a cozinha Dona Raimunda. Seu Alberto ali é o patrão. E é eles que vão levar a gente nessa experiência. Estão em casa, pode ficar à vontade. Nada do que vocês já viram tudo que pode ver na mão. Só pra ver se eu entendi. Então é pra tomar banho com o gelo do rio. Não gelo natural. E é pra tomar água você quando toma banho? Água. É pra tomar água quando toma banho? Não, você só bebe não água bebe. Do rio, porque tem, ali é natural, a natureza. Só bebe água do rio. Só bebe água do rio e vai fazer pra como chama o fortão lá da casa de vocês? Bruno. O Bruno pediu e falou, ó. Quer ver o Carlão? Tá, não, Carlão. Tem que ficar forte, não sei o que, o Toguro lá. Toma água do rio que 3 dias vai voltar no cheiro. Outra coisa, muita atenção. Tá bom? Eu posso explicar. Eu tava explicando. Explica, amor. Não, explica. Ó, galera, atenção aqui. Última coisa só aqui, pessoal. Fala pra vocês. Esse barco já é conhecido de nargas, tá? Assim, ó. Você sopra. Assim, ó. Agora é o momento final, que é você degustar a sua especiaria caseira. Muca, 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 muca. Vamos lá. Já de outras pessoas. Fique à vontade para acender. Caiu o carvão no chão, começou a pegar fogo. Não precisa ter pressa de pegar na mão. De madeira. Não precisa ter pressa. Não, vamos ter que tira devagar. Coisa. Pegou um foguinho, a gente aproveita apaga. A vibe. Tem muita água aqui, gente. Pegou fogo, não se preocupa. Nós estamos rodeados de água. Não vai sair daqui o fogo, entendeu? Se entrega. Então, mano, fica à vontade. Mergulha, fazer o nosso nargas. Não, eles ficam à vontade. E o pior é que eles já ficam à vontade. Eles botaram ele já o botou... meu motorhome, mano. Estou falando sério. Duas vezes derrubou. Ah, não fica tão à vontade. É, né? tá. Bom, a cabine de comando. Aqui, onde a gente fica? Lá em cima, o tempo todo. Lá é onde eu faço o churras. Lá onde tem um chuveirão pra tomar, assim, calção. Já é pra tá ficar assim. Ó, tá vendo essa roupa? Aham. Uhum. Essa é a roupa oficial. Tira aí, então, deixa eu ver. Essa é a roupa oficial. Eu vou usar ela. Qual? Ah, não. Você falou? Não, tô dizendo isso, seu arrombado. Tô dizendo que você já tá errado. Você veio... Eu acho que ele vai pra uma aventura, esse cara aqui. Eu pensei que... Ah, Bruno! Ah, perdendo a comida é, Bruno. Pelo amor de Deus.